Você sabia que até 1995 nenhuma primeira-dama brasileira tinha diploma universitário? Dona Ruth quebrou essa cadeia. Ruth Cardoso foi antropóloga e professora universitária. De 95 a 2003, ela serviu como primeira-dama do Brasil, desenvolvendo projetos sociais eficientes e duradouros. PhD em antropologia e reconhecida internacionalmente no mundo acadêmico, Ruth trabalhou como pesquisadora e lecionou em muitas das melhores universidades do mundo. Nascida em 1930, em Araraquara, ela se mudou para São Paulo aos 18 anos, quando ingressou na USP para estudar ciências sociais. Em 1951, ainda na universidade, ela conheceu Fernando Henrique Cardoso, com quem se casou 2 anos depois. Muito do reconhecimento de Ruth no meio acadêmico se deu por conta dos seus artigos e livros sobre os impactos políticos de movimentos sociais. Respeitada internacionalmente, Ruth lecionou, como eu disse, em algumas das mais conceituadas universidades do mundo, como Columbia, Berkeley, a Universidade da Califórnia, do Chile e em instituições de ensino em Paris. Diferentemente da imensa maioria dos acadêmicos, Ruth teve a oportunidade de pôr seus anos de pesquisa em prática ao se tornar a primeira dama do Brasil em 1995. Foi também a primeira esposa de um presidente do Brasil a ter um diploma universitário. É costumeiro que as primeiras damas trabalhem com caridade e projetos sociais, mas Ruth Cardoso fez isso com muito mais embasamento e resultado que as suas predecessoras. Ela foi criadora, por exemplo, do projeto Comunidade Solidária, que tinha como objetivo combate à extrema pobreza e compreendia programas de alfabetização e escolarização, inclusão universitária, capacitação para o mercado de trabalho e mais e mais. Além de ajudar os desfavorecidos, o projeto ainda incentivava a discussão e a pesquisa aprofundada sobre os resultados de tais iniciativas sociais. Como primeira-dama, Ruth Cardoso foi além da caridade. Durante os 2 mandatos de FHC, ela se manteve ativa e influente no diálogo político, manifestando publicamente suas opiniões sobre assuntos delicados como o aborto, as drogas, religião e reforma agrária, tudo com muita clareza e embasamento. Condecorada em mais de 10 países e vencedora de inúmeros prêmios por seu trabalho acadêmico, social e político, Ruth Cardoso faleceu em 2008, aos 77 anos de idade.